Regente Feijó, no Oeste Paulista, o governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, assinou hoje o decreto que permite que terras de assentamentos sejam passadas de geração para geração. A medida quer evitar que famílias deixem de produzir em terras paulistas. A visita hoje teve como objetivo a agricultura. Geraldo Alckmin entregou veículos e máquinas para atender produtores rurais do Pontal do Paranapanema. Em Regente Feijó, o governador reforçou a necessidade das cooperativas e associações agrícolas para fortalecer o setor. E assinou também decreto da Lei Paulista de Assentamentos Rurais. Para o governo, a assinatura do decreto, principalmente no ponto que diz respeito à concessão das terras aos assentados, é uma tentativa de estimulá-los para que continuem produzindo. O contrato de concessão, ele vai dar mais segurança para a família que está ali fazendo um poço, construindo uma casa, depois faz tudo isso e pode perder, né? Ele está investindo na propriedade, recuperando o solo, melhorando aquela área assentada. Antes da mudança, os assentados tinham apenas a permissão de uso das terras. Agora, os herdeiros terão os mesmos benefícios para permanecer com o trabalho no campo. Minha filha, o sonho dela é ali, o sítio, né? Então ela fala que ela vai herdar tudo aquilo ali. E esse decreto vai beneficiar bastante ela, né? O governador foi questionado também sobre a corrida presidencial. Alckmin teria a intenção de antecipar as prévias do partido. O que que nós sempre defendemos no PSDB? Que a convenção deve homologar o candidato. Mas se tiver mais de um, que o critério de escolha deve ser a prévia. Aquele que ganhou a prévia depois é homologado pela convenção. Quando fazê-la? Tem que ser antes da convenção. Então, não precisa ser agora, mas também não deve ser de última hora, porque quem for candidato deve ter um grande programa, percorrer o Brasil, né, ouvir a população, sentir os problemas. O Brasil é um país continental. E comentou sobre reforma política. Acho que o foco tem que ser recuperar o emprego e a renda. Porque se nós recuperarmos o emprego, né, e melhorarmos o salário, a renda, tudo se resolve. Aí a pessoa se vira. Agora, se não tiver emprego e renda, não adianta querer tapar o sol com a peneira.